deixa o like, senão a Mônica vai te dar uma coelhada. Vai logo, aperta o botão do like. Bom trabalho. Turma da Mônica, hein? Autona! Peguei você, né, seu moleque? Retire o que você escreveu! Mônica, o que aconteceu? Você está tão... autona, né? Já sei! Foi alguma máquina do flanginho, não foi? Não, eu cresci naturalmente. Da noite pro dia? É. Vai ver, alguém lá em cima resolveu me dar uma forcinha. Se baixinha já ela for ossuda, imagine a gola. E por isso, não brinque comigo, ouviu? Vou avisar a turma. Eu vou com você. Quero ver a cara deles. O que é aquilo? Uma giganta! Oi, turma. Gostaram da surpresa? Como? Incrível! Puxa! Eu também não acreditava muito, mas é a Mônica mesmo. Agora ninguém mais vai me chamar de baixinha, nem de gorducha. Mas continua dentro, Zona! Ora, seus moleques! Corre! Agora que as pernas delas são maiores, alcança a gente mais rápido! E o braço também é maior! Sendo assim, a coelhada é mais forte! Mônica! Ufa! Salvo pelo gongo! O que aconteceu com você? Está mais alta! Já ouvi isso antes! Eu cresci! Cresci, não pode? Incrível! As garotas precisam saber da novidade! Também já ouvi isso antes! Meninas, tenho uma surpresa! Uau! Puxa! Nossa! Ela não está chiquérrima? Que corpinho de Miss! Demais! Corpo de Miss? Pirou? Ela não está o máximo? Ah, se eu fosse assim... Vamos, Mônica, deixa elas aí babando de inveja. Tchau, Magali. Agora eu vou lá dar uma lição nos moleques. De jeito nenhum. Você prometeu que ia brincar de boneca comigo, lembra? Eu? É, não se faça de esquecida. Você prometeu isso ontem. É, mas é que... Nada demais. Mas é que eu não tenho mais tamanho pra isso. Já deixei tudo preparado. As bonecas, as panelinhas. Essa vai ser a sua filha. Que nome vai dar a ela? Eu não quero filha. Tá bom, então você vai ser a cozinheira. Está esperando o quê? Faz a janta. Ou prefere ser a babá e cuidar da Juliana? Decida, Mônica. Você está enrolando demais. Por que a gente não brinca de outra coisa, hein? Outra coisa? O que, por exemplo? Carrinho, por exemplo. Carrinho? Isso é coisa pra menino. Você é que pensa. Hoje os tempos são outros. Eu quero brincar de casinha. Toma sua boneca. Não! Chega! Eu me vesti de Mônica, tudo bem. Agora brincar de casinha, não. Ah,
Luiz. Você estragou tudo. Que traidor. E nós que confiávamos nele. Eu não tenho mais idade para ficar provocando a Mônica. Por isso, resolvi participar do plano que ela bolou. Agora cresçam. Eu sabia que não podia ser a dentuça. Ela não cresce mais que isso, né, Cascão? Agora eles é que ficaram altões. Este é o novo carro da Chevrolata. O sedã esporte Frufru 1000. Colorido, econômico, versátil. Com os acessórios que todo motorista adora. Toca-fitas, limpador de óculos, suporte para copos d'água. E um novo sistema automático de airbag. Airbag? O que é isso? Hã? Hã? Perdeu alguma coisa, Cebolinha? Uai! Que susto, Flanjinha! Já está querendo usar o carro do seu pai, é? Estava só vendo se o carro do meu pai tinha sistema airbag. Sistema o quê? É um balão que sai da direção. Eu vi numa propaganda. Ah, airbag. Foi o que eu disse. O carro do seu pai não deve ter. É um modelo antigo. Bolas. Estava curioso pra ver um negócio desse funcionar. Ora, eu não. O airbag só funciona quando o carro bate. Credo, funciona a força? É pra amortecer o choque. As pessoas não se machucam, pois um fofo balão incha instantaneamente na frente delas. Pensei que fosse pra brincar. É um sistema de segurança. Ou seja, alivia os impactos das pessoas. Uá, pensei que fosse mais interessante. O que eu tenho a ver com sistemas de impactos? Ou seja lá o que for. Flanjinha! Conheço esse chamado. Ou é pra pedir dinheiro emprestado, ou pra inventar alguma geringonça para um plano infalível. Segunda opção! Tô fora! Mas dou em troca minha coleção de figurinhas, minha caixa de minhocas, meu disco do Guilty Blocks. Aquele cantor de música country? É! Me convenceu. Eu adoro Guilty Blocks. Depois... Ufa! Pronto! Meu sistema antitopada Franja 2000. Valeu, Flanjinha! Ei! Cadê o meu disco? Ihihi! Agora, a prova de fogo! Oi, Mônica! Oi, Cebolinha! Tá tomando banho de sol, é? É! Adoro esse solzinho da tarde! Claro! Hipopótamos adoram esquentar as banhas! Quê? Nossa! As águas ficaram agitadas! Um deles se zangou. Ora, seu! Você vai ver! Hã? O que é isso? Meu método de proteção é o bag. Com ele vou estar a salvo de suas coelhadas. Nada poderá me atingir. Sendo assim,
Logo, logo serei o dono da lua. Ah, é? É o que veremos. Desista, baixinha. Sua força não é nada perto do meu cérebro. Sou um clânio. Cebola, amigão! O que manda, Cascão? Tô chegando de viagem. Dá um abraço. Credo, como você tá barrigudo. É porque você encostou em mim. Mas eu só... Ei, não chega mais perto. Você não pode disparar algum dispositivo que... Uau! Que massa! Posso usar depois? Ah, retiro o que eu disse. Ai, ui, ai. Ué, por que eu tô gemendo? Eu nem me machuquei. Aliás, tô são e salvo. Apesar de um pouquinho tonto. Engraçado. E com uma sensação de leveza. Esta invenção do flanjinha funciona mesmo. Só assim para eu me sentir seguro. Ai, ui. Cebolinha, você tá vivo? Devia ter colocado um airbag no bumbum. Eu, hein? Tem gosto pra tudo. Não preciso mais disto. Ainda mais agora que já consegui o que queria. O quê? Um bumbum dolorido? É que derrotei a Mônica. Agora sou o dono da lua. Eu não contaria com isso. Tchauzinho. Hã? Ah, se não é o homem balão. Mônica! Hã? Oi, Cascão. Se eu tenho o quê? Ah, sim. Tô indo aí. Ai, ai. Esse trânsito anda cada vez mais violento. E agora, você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.